chuva levou todo equipamento, só deixou as roupas do varal, os limão do quintal e a pasta impermeável com os documentos. Eu disse à filha como é que vai ser, ela disse não sei o que fazer. Vem pra cá, bota ela no avião, que eu durmo no chão. Fica calma, não tem pressa, tudo vai se resolver. Quando eu vi no aeroporto, no seu rosto o desgosto, será que é pra mim? Olhou para mim com a cara surpresa e o café.